Fala pessoal, estamos aqui no lançamento do nosso novo estúdio da ADM Alabama. Espero que tenham gostado e gostaríamos de inaugurá-lo com algumas dedicatórias de parabéns ao pastor Fabrício, né? Porque o seu aniversário está chegando e ele está fora. Por isso aproveitamos para fazer uma pequena surpresa com esse estúdio e com essas gravações. Então vamos lá. Pastor Fabrício, estamos aqui gravando, deixar uma mensagem para você. Feliz aniversário, que o senhor possa ser muito abençoado durante esse ano, nesse novo ano da sua vida que está começando agora, que todos os seus sonhos e os sonhos que Deus tem para o senhor venha se cumprir na sua vida, e que Deus possa te dar mais e mais paciência para você mexer com esse povo e que o senhor possa ir treinar mais, que vai não vai, mas se ocupar. Mas deixando as brincadeiras de lado, senhor, eu tenho a agradecer muito a Deus pela sua vida, por tudo que você tem feito pela obra aqui no Alabama, pelas nossas vidas, se preocupando como você se preocupa. É muito gratificante Deus ter te levantado e te trago para cá. A gente só tem a agradecer por tudo que você faz. Um grande abraço e Deus possa estar te abençoando todos os dias, grandemente. Oi, pastor, parabéns. Eu não quero falar muito porque meu português é do Portugal, é muito difícil para você entender. Então, o que que eu quero falar é parabéns para você, que tudo bom vai para sua família e você é uma bênção com o pastor. Você é um ótimo pastor. Obrigado para tudo que você fez para nós e eu sei que qualquer coisa que nós falar para você, você guarda e nós pode depender em você, porque você é um ótimo pastor e eu gosto com que você é com nós. E obrigado para tudo que você fez para nós. Parabéns. E esse ano eu quero um gol pra você terminar com sua barriguinha, que tá ficando igual muito o Faustão, né? Grande demais. Então, só isso que eu quero te falar pra você. E parabéns e obrigado pra tudo. Pastor Fabrício, eu tô aqui para dizer ao Senhor que o Senhor é uma pessoa muito especial, tem sido um pastor muito bom para nós aqui no Alabama. Que Deus continue abençoando ao Senhor mais um ano de vida, que o Senhor possa multiplicar os anos e que o Senhor possa cada dia dar mais sabedoria ao Senhor, como já tem dado, e que ele possa, ao desejo do coração do Senhor, que ele possa vir realizar. Que o desejo do coração do Senhor Jesus para o seu coração também possa se realizar nesse ano. Ok? Um abraço da nossa família e feliz aniversário. Fica com Deus. Pastor Fabrício, eu gostaria de parabenizá-lo nesse dia tão especial e dizer que você é muito importante para mim e para minha família. Um beijo no seu coração e Deus te abençoe por tudo que você tem feito para nossa igreja. Fabrício! Oi, Fabrício! Eu e o Guinho desejamos toda a felicidade do mundo, que Deus venha cobrir de bênção a sua família e você, e que você continue sendo um canal de bênção para nós. Em nome de Jesus! Meu pastor e Fabrício, meu amigo, meu aluno, parabéns, feliz aniversário, que Deus te abençoe muito e que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Feliz aniversário, parabéns. Pastor Fabrício, em primeiro lugar, eu quero agradecer pelo pastor que você é, pelo cuidado que o senhor tem com todos nós aqui na igreja, por sempre estar presente, tentando sempre ajudar em tudo. E quero desejar um feliz aniversário, que Deus te abençoe e vamos.
precisamos estar sempre orando. O Senhor sempre está aqui conosco, né? Sempre está cuidando da gente. E Deus abençoe que você tenha um ótimo aniversário. Feliz aniversário, Pastor Fabrício, tudo de bom, muita saúde, muita felicidade, que Deus te dê muitos anos de vida e que você possa ser essa pessoa maravilhosa que você é por muitos anos e que possa ajudar e tocar no coração de muitas pessoas. Olá, Pastor Fabrício, é um prazer muito grande poder estar nesta simples mensagem. Expressar minha gratidão a Deus pela sua vida. Gostaria de estar aqui para te dar esse abraço antecipado. Mas que Deus possa te abençoar muitíssimo. Certo? E nós estivemos no culto hoje, culto abençoado, fui muito bem recebido. Então, assim, ó, Deus te abençoe, muitos anos de vida e felicidade. Esse boneco aqui, sabe, isso não tem nada a ver comigo. Mas tem muito a ver com você. Certo? Porque eu penso que você estivesse aqui, colocando a mensagem, para dar a mensagem, você colocaria essa peruca. Mas como eu não posso colocar, eu coloquei. Né? Só para mostrar o seguinte, que você é essa característica aqui, ó, uma pessoa alegre, criativa, coisa que eu não consigo ser. Então é o seguinte, ó, Deus te abençoe no seu ministério, ao lado da irmã Denise, Fernandinho, e é lógico, né? A irmã Fernanda só faz parte da sua vida. Mas felizmente ela faz parte da sua vida. Ó, cuida bem da sua saúde, seja feliz, seja leve. Deus está com você, tá? O Senhor te abençoe. Aquele abraço. Pastor Fabrício, se fôssemos falar das bênçãos que você tem acrescentado em nossas vidas, nós iríamos falar muito tempo aqui, mas esse vídeo é para gravar a nossa mensagem de agradecimento a Deus pelo teu aniversário. Nós agradecemos o Senhor porque vemos que Ele tem feito algo tremendo em sua vida e tem sido exemplo para muitos. Então nós estamos aqui para pedir ao Senhor para que Ele venha te abençoar cada vez mais, que Ele venha cuidar de você, da Denise, do seu filho e da sua filha que está por vir. Né? E que você tenha um dia maravilhoso, tá? Nós te amamos. Feliz aniversário. Happy birthday, Pastor Fabrício. Feliz aniversário. Que o Senhor continue abençoando o Senhor, dando muita alegria. E que o Senhor continue com esse desejo de fazer excelência para o Senhor. Que o Senhor tenha nos transmitido isso. E nós estamos também tentando caminhar com o Senhor no mesmo caminho. De fazermos a excelência para o Senhor com alegria. Obrigada. Tenha um feliz aniversário. Deus te abençoe. Amém. Fabrício, parabéns. Quero te dizer que mais um ano de vida o Senhor te guardou. Que você continue sendo essa pessoa que você é, sempre alegre, sempre criativo, buscando em Deus. Assim, usando, Deus te usando grandemente, ajudando as pessoas. E eu quero deixar para você nesse dia especial de aniversário a bênção irônica que está lá em número 6. Que o Senhor te abençoe, o Senhor te guarde e o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Ele tenha misericórdia de ti, o Senhor sobre ti. Levante o seu rosto e te dê a paz. E que você cada dia mais e mais cresça no seu ministério, sendo usado grandemente por Deus. Parabéns de todo o coração da sua sogra. Pastor Fabrício, nesse dia eu quero te dar os parabéns, você tem sido uma bênção para a minha vida, muito além mais do que um pastor, você tem sido um irmão, um amigo de verdade, e tudo que eu posso dizer é que Deus possa continuar te abençoando, que você continue nessa garra, fazendo a obra de Deus, e que Deus continue te abençoando. Felicidades, o seu brother Eliel. Pastor Fabrício, primeiramente queria agradecer a Deus pela sua vida, que você tem sido uma pessoa amiga, um companheiro aqui, e creio que Deus pôs você neste lugar para nos ajudando como você tem feito aqui. Sou muito grato pela sua vida, pela vida da sua família aqui conosco, e queria mandar um grande abraço nesse dia para você. Feliz aniversário, nós te amamos. Happy birthday, Pastor Fabrício. I love you.
Pastor Fabricio. I hope you had a great time on your vacation, and I hope, and I'm glad that you're our pastor, and happy birthday, and I hope that Fernando Denise, and Fernando Denise had a great time in Tampa, and happy birthday. Hey, Pastor Fabricio, I really miss you, and I want you to come back because you're a great pastor, and you're really cool, and you like a lot of stuff, and I think your English are good, and I think you have a good time on the biggest hotel ever. Goodbye. Happy birthday, Mom. Happy birthday. Não, fala direito. Happy birthday. Oi, Pastor Fabricio! Parabéns! Obrigado que você fazia pra gente e eu gosto de você muito porque você faz um bocado de brincadeira com as crianças e o adulto. E eu quero... E eu quero thank you that you're our pastor. Happy birthday. Happy birthday, Pastor Fabricio. God bless you. Bye. É, Pastor Fabricio, estou aqui para desejar um feliz aniversário para você. Que Deus possa te abençoar muito. E quero agradecer você e a Denise por estar aqui na obra do Senhor. E olha aqui pra minha gravata, viu? Eu não tenho gravata, mas olha aqui pro meu cabelo. Do tempo. Ô, Pastor Fabricio. Ô, Pastor Fabricio, parabéns. Deus abençoe. Olá, Fabricio. Gostaria, nesta oportunidade, te desejar feliz aniversário e dizer para todos que estão vendo esse vídeo quanto você é importante nas nossas vidas. Como diz um grande filósofo, Reinaldo Toso, não importa os caminhos que percorremos, mas sim as marcas que deixamos. E você deixou aqui boas marcas em Marieta nas nossas vidas. Então, meu desejo é que Deus te abençoe muito e que você complete muitos e muitos anos na presença de Deus. Deus te abençoe. Pastor Fabricio, meu grande amigo Fafá, agradeço a Deus pela oportunidade de estar aqui neste momento para te parabenizar por mais um ano de vida. Peço a Deus que Ele continue te concedendo saúde, todas sortes de bênção para você e para sua família, que Ele continue te abençoando nesse projeto lindo que Ele tem colocado nas suas mãos, de estar trabalhando na obra do Senhor, você, a Denise, o Fernandinho. E eu agradeço a Deus pelo fato de Ele ter me colocado vocês nas nossas vidas como grandes amigos. E a Bíblia diz que tem amigos que são mais chegados que irmãos. E vocês são esses amigos que pra gente significam muito e que nos deram já muita alegria e continuam dando. Então eu queria, neste momento, te parabenizar. Te desejar muita saúde, que seus sonhos possam ser realizados a cada dia. E é isso, feliz aniversário, parabéns por mais um aninho de vida e que Deus te abençoe muito. Eu e minha família amamos você e sua família. Fica com Deus. Meu amor, tcharam, surpresa, olha eu aqui. Você pensou que eu não ia estar no meio desses vídeos, né? Estava enganado, mas eu vim aqui para te falar que eu te amo muito e que você é uma pessoa maravilhosa, especial na minha vida. Desde que a gente se conheceu, que Deus tem só confirmado que você é o homem da minha vida. Um beijo bem grande para você, feliz aniversário e de hoje em diante você será
e sempre será o Fafá. Fafá Danice. Um beijo. Fique com Deus, nós te amamos. Uhul! Oi, Fafá, estamos aqui, eu e a Kiri, para te dar um feliz aniversário. Você sabe que não pode vir, ele está trabalhando, mas... mas tem a Vanessa aqui para te representar. E aí, primão? E aí, primão? Feliz aniversário para você, primão! Ai, meu bem, fala, meu bem! Amor! Amor! Feliz aniversário, Deus te abençoe, nós te amamos muito, ok? Daqui, bye bye! Meu amigo Fabrício, sabendo que você está completando mais um ano de vida, eu estava hoje na minha casa e resolvi escrever algumas palavras para você. Então, aguentem comigo que é um pouquinho longo, e então vou começar. Fafá, feliz aniversário! Pegadinha do malandro! Meu amigo Fabrício, gostaria de deixar aqui um abraço da minha família, da Tamara, do Kevin, nessa data especial. E tenho certeza que Deus já te abençoou, Deus já fez muito por você. E eu sei que essa data é uma data que ele está fazendo uma aliança a mais, está fazendo uma promessa a mais, de alguns anos a mais de vida, coisa que Deus prometeu e cumpriu em sua vida. Fico feliz por ter você como meu amigo, como ter um pastor, um chegado, um irmão. Então, deixo aqui os meus parabéns, o meu feliz aniversário a você e o abraço da nossa família. Que Deus te abençoe. Fabrício, aqui estou para dizer parabéns para você. É um prazer muito grande ter esse privilégio de trazer a você esta palavra. Você é uma pessoa muito especial, além de você ser obreiro, você também é o meu sobrinho, é da minha família, pessoa a qual eu estimo muito. A Bíblia diz assim, esperei com paciência no Senhor e Ele inclinou para mim. Eu não sei o que você está esperando, mas espere com paciência. Deus é fiel, Deus é bom. Parabéns para você, Deus te abençoe, Denise, seu filhinho, enfim, toda a sua família, que é a minha família. Um grande abraço, seu pastor. Amém. Estamos aqui para fazer uma homenagem ao nosso amigo Fabrício. Estou aqui com a minha esposa, Cate Sirley. É isso aí. A gente quer homenagear com algumas palavras, porque o pastor Fabrício, além de ser um grande evangelista, é um grande pastor e foi um grande líder do teatro para nós. Significou muito para a gente, a amizade dele significa muito. Então, meu bem, o que você acha da gente cantar aquela música que ele cantava, que mexia lá no fundo? Aquela, né? Aquela bem assim, bem calminha, bem assim que a gente fica assim. Solove, solove, solove. Que isso? Não é nessa, não? Solove? É, ué. Não, meu filho, não é música romântica do mundo, não. Tá, então, é aquela que tem um toquinho assim, tchum. Um toquinho. No fundo tem aquele toquezinho assim. Tchum, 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 tchum. Que isso, irmão? Sai da carne, irmão. Não é nessa, não? Entra no espírito, irmão. Ah, ok, tá. Aquela que ele cantava que tocava no nosso coração, que a gente ficava assim. Ah, ok, então tá, aquela. Busca em mim aquilo que eu não posso achar, a mais sincera adoração. Sincera adoração.
Coiseirão! Oh, Pastor Fabrício. Muito lindo. É o seguinte, a gente está aqui para fazer uma homenagem a você, uma pessoa especial, uma pessoa que a gente aprendemos a amar. E eu quero desejar que Deus continue te abençoando e que seu ministério cada vez mais possa ir avante. E que Deus te dê muita graça, continue te dando graça e fé. E é isso, que Deus te dê saúde também. E nós te amamos. Meus parabéns, feliz aniversário, pastor. Parabéns, pastor Fabrício, pastor Fafá. Nós amamos muito você e toda a sua família. Sua amizade é muito importante para nós. Realmente você é uma pessoa muito importante. É uma pedra-chave. Desejo muitas felicidades para você nesse dia tão especial, muitos anos de vida, muita saúde e que você possa continuar sendo essa pessoa firme nas promessas de Deus. Porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre! Yes! Pastor Fabrício, como poderia faltar a nossa dedicatória? Parabéns! Deus te abençoe! Amém! Felicidades! Oi, pastor Fabrício! Tchau. Você sabe quem sou eu? A nova membro da igreja? Pastor Fabrício, eu sou a nova membro da igreja. Nós conhecemos na festa, 6:30. 6:30!